Obrigada, Alex. Quero agradecer aos meninos que pedi duas vezes para fazerem silêncio e vocês fizeram. Estão de parabéns e peço para fazer outra vez mais um bocadinho de silêncio, está bem? Pode ser? Pode? É só mais uma vez, tá? Pronto, chegou a hora do nosso bailinho, o bailinho da Santa Casa de Misericórdia da Vila de São Sebastião. O assunto é o Anjo da Salvação. Autor Hélio Costa, cantigas de Hélder Pereira, arranjos musicais de José Bosch. O número de elementos é mais ou menos uns 40, fora aqueles que faltaram hoje e aqueles que disseram que vinham, mas não vieram, esqueceram-se. E a duração é bem, mais ou menos 3 horas, 3 e meia. Portanto, acomodem-se que isto está para durar. Olha, vamos então dar uma salva de palmas e dar muito carinho ao nosso bailinho que acabou de chegar e vai começar a atuar. Muito boa noite. Desculpem um pequeno atraso, mas sabem como é nesses dias, já sempre com alguns atrasos. E o maior agora foi por causa de estacionar uma terrinha, era um elemento do barinho que teve que estacionar. Mas nós, aqui o grupo, decidimos, por unanimidade, fazer um minuto de silêncio pela senhora Aurélia, que era irmã da Santa Casa, participou em muitas danças da terceira idade. Portanto, nós, o grupo, vamos proceder a um minuto de silêncio em homenagem à senhora Helena. Um, dois e...
Vai entrar com a vossa permissão, o grupo vai aparecer.
Ah,
raio chupa a minha vida. Que melhor notícia que não nos podia dar. É verdade. Para mim também foi uma grande notícia. E que a última vez, já nem sequer demoria, que a pensão de conversar. Deixa-se que eu quase de jeito. Ele é muito carinhoso e muito perfeito. Olha, eu fiquei maravilhada. Ah, e se ele é perfeito dessa maneira, eu é que este na primeira a se pensar. Rapaz, faltar isto. Olha, ele vem ali a chegar. E acho que já vem ali. Quer toda a gente a cantar quando ele entrar aqui. De pé.
sabia. Ah, já sabia. O quê? Aquela folha de palmeira que não sabe que eu sabia. Canta, canta, com alegria e muito alegria. De pé. É uma alegria juntar neste dia pessoas diferentes. Junta-te a nós com a tua voz que alegra a gente. Idosos cantando e juntos homilia, estejam atentos, por favor. Podem sentar-se. E calados. Naquele tempo, 7 mil anos antes de Cristo, havia 2 irmãos que nasceram perto do rio Sinai. Um chamava-se Tobias e o outro Evaristo, e tinham herdado uma grande fortuna do pai. O Tobias, uma parte que tinha herdado, construiu um palácio recheado de valores. Piscina, jacuzzi, sonado, portões elétricos, janelas de alumínio, elevador. Ele optou por coisas práticas, optou por melhor que podia existir. Até as portas de interior eram automáticas, para ele não ter trabalho que essa. O seu quadro vai descontrolar a minha cruzilha. Ou será que estou mal informado? Como é que naquele tempo não havia eletricidade e hoje tenho ar condicionado? O irmão não o sabe, mas eu vou-lhe esclarecer essa sua curiosidade repentina. 7 mil anos antes de Cristo nascer, a Eva já fornecia eletricidade para a Palestina. Pois bem, vamos ao resto da homilia. O Tobias gastou a sua fortuna toda no Pérebre. Até que o diabo apareceu um dia e levou para o inferno. Enquanto o Ivaristo, por ter um coração mais puro e ser dotado de pensamentos generosos, guardou o seu dinheiro todo, meteu num boca grande e agiu e veio para o lado de Deus. Nesse lado, um dia de repente, estava o Ivaristo sentado numa cadeira. E apareceu um anjo à sua frente e falou desta forma: irmão Ivaristo, se te queres salvar, solta-te imediatamente os 6 mãos. Trata de ir ao banco levantar todo o dinheiro que lá está. Pega esse dinheiro e entrega-o para mim, para ir com ele fazer obras de caridade. E acredita que só assim ganharás um lugar na eternidade. Isto foi o anjo da salvação que a mão de Deus o abraçou. E o que é que o Ivaristo fez então? Foi ao banco na mesma ocasião e fez tudo o que o anjo mandou. A Maria Cola. Calma, eu acho que ela tem a alçar. O que é que ela está a tomar? Está com os comprimidos. Corte! E será que o Ivaristo salvou? Foi direitinho para o rei eterno. E depois de estar no céu, então telefonou para o Tobias, que estava no inferno. E o Tobias, que estava a arder, coitadinho, dentro de um caldeirão, aos gritos só conseguia dizer: fizeste muito bem, meu irmão. Eu estou aqui todo assado. Que pena que não fiz o que tu fizeste. E se aceita o que tinha dado, o meu dinheiro todo para ti. Ah, se o padre este lugar também. Meus irmãos, bem, metem essa riqueza na sacristia. Meus irmãos, pensar nas causas. Isto foi só para nos fazer ver que o dinheiro é o veneno das almas. Eu, por mim, não quero dinheiro,
Nem está. Estou aqui, nem quero ordenar. Estou a ver a minha alma. Ai, alma do mundo. E vocês, se um dia de repente virem hoje à sua frente, lembrem-se daquilo que acabei de dizer. Acho que o quarto. E se são estrafalvas só me aparecer de repente, tinha que ser dar o meu dinheiro como foi. Como é que é que eu vou fazer? Irmã, eu vou ser franco. Interessa a pessoa dar o tanto, mas é de bom coração. Ou em nota, ou em cheque, ou mesmo em cartão de motiva. Cartão de motiva! Hoje, depois, resolve a questão. Há uma coisa que vos quero dizer, para não ficarem a pensar, é que o anjo não vai aparecer. As pessoas estão todas deste lado. E a quem é que hoje aparece? Assim fica em ansiedade. É aquele que ele vê que merece um lugar na eternidade. E tu, ó velhote, e tu, nunca caias na tentação de lhe meter 4 ou 5 coisas na mão, o anjo fica muito chateado. Ele manda logo um fax a Satanás. E ali a meia hora já estás no inferno a Satanás. Mas se roubar é pecado, e os que roubam para o inferno vão,
O inferno deve estar atrelado com políticos da nossa nação. Partimos o cheque ao meio, metade para cada um. Ah, mas fica bem entregar os cheques quando estão aí. Emprestem para eu os guardar nos envelopes que caem ali. A gente está aqui nesta aflição e até pode o ex nem desaparecer. Até tu não ouviste o padre dizer que hoje é aparecido, se o padre é discreto e sabe o que é que está a dizer. Há paz entre eles. Há paz entre eles. Oh, e ele até disse que ia aparecer a mim. Há Maria, tu digo isto lá na vida do outro e a mim. Foi em cima dela ter ido se ver na frente. Mas eu não tenho como muito mal. Olha, então, aqui estão os cheques de vocês. Deixa eu ver se ela puxa. E agora, vamos todos orar, vamos nos concentrar em oração. Vamos orar. Irmãos de fé. Ai, um anjo! Vocês estão a ver? Ai, leite, e o padre Josué com este pedido a sair. Aqui tens o meu dinheiro, quero-me salvar. Ai, o meu. Ai. Com muito amor e sensatez. Vamos lá, não. Não, espera, não. Calma. Eu primeiro tenho que te falar. Para São Pedro me informar se há lá no céu para você. É do céu. Do inferno, podes tu. Aqui estão o peixe.
Agora já posso comer descansado. Oh, Angelinho, muito obrigada por tudo quanto nos fez. Ai, estou aí. E aqui está o meu cheque também. E agora vamos cantar. E com muita alegria dá graças pelo anjo da salvação. Eu hoje também quero cantar e em voz alta louvar o lado idoso. Abençoa estes servos de Deus, que deram tudo o que tinha. Amém. Glória a este cordeiro que me abriu o seu alforje. Sai-te, grande caloteiro, ainda vais ter de pedir dinheiro para voltares para São Jorge. Mãe, não faças pecados mortais com os teus pensamentos incertos. E eu a dormir vejo muito mais que tu com os dois olhos a ver. Se visses bem dessa maneira, eu não tinha na algibeira uma riqueza em suma. Passámos por uns arrepios, mas cinco envelopes vazios nunca lhes fizeram falta nenhuma. Agora é que o problema quer de vez e anjo nenhum vos pode salvar. Aqui estão os cheques de vossa índice. E tu, Bambá, Baró, Santão, Rua, aos comércios a levar. Garoto, sem vergonha. Vocês são umas ingratas, com os seus pensamentos dos reis. Mas voltou-se para o inferno, podem crer que no inferno não há banquetes. Depois do fogo pegar, é sempre arder. Isto não é a afronta que se faça. Há um anjo como eu, o outro só. Mas vá lá, ainda põe uma desgraça à custa do ar com o thank you.
um patriarca inferno. É um querer construir sem conferir a nação. É como um tempo a dormir sem saber se a acabar. Não queremos fazer paz a nem ter um mundo, digamos. É lembrar da Santa Casa que esteja pensando-nos. É uma casa de sempre que espalha muitos carinhos. Sempre ajuda a contagem, nunca esquece dos velhinhos. Apoio a quem se consome, cadeiras aos aleijados, comida a quem passa fome. Aos velhinhos novos de baixo, para se servirem bem, alguns estavam nos lares, sem apoio de ninguém. Deu casas aos sem abrigo, aos enfermos que o senhor deu famílias do castigo que a natureza mandou. A todos que deu bem, sem castigo em sua asa, eu alivio a pressão de quem estava na desgraça. Santos de horas chegares para mandar correr de flores o caminho para passares. Lá terás com tua grave, fazes para de tua mão e serás abençoado pelo São Sebastião. Não é fácil ter palavras para agradecer às pessoas que aqui estão, da maneira que aplaudiram e o calor que nós sentimos por todos. Muito obrigado. E tenho o seguinte a dizer: este senhor padre não é que vai ser um capelão do lar. De maneira nenhuma. Desta marca não queremos lá. Isto foi só uma brincadeira. Quem vai ser o capelão do lar de idosos de São Sebastião é o seu padre Domingos Carraça. E agora, há aqui dois ou três esclarecimentos que é necessário fazer para as pessoas ficarem a ter a ideia do lar de São Sebastião. Mas antes disso, queria agradecer à direção da Filarmónica que disponibilizou o salão quase um mês para fazer ensaios e para receber as danças. De uma maneira especial a todo este grupo que se encontra aqui, mas todo,
porque, como vocês sabem, nós tivemos tarefas e mais tarefas a fazer com a nova estrutura que São Sebastião tem. Não é Santa Casa que tem, é São Sebastião que tem um lar de idosos. Portanto, com as tarefas que tivemos, fazer serão, quase fazer diretas, funcionárias, voluntárias, tudo a trabalhar no lar para que chegasse ao dia de São Sebastião. E mais uma coisa que nos conforta muito, como todos sabemos, este ano é o ano da Misericórdia. E a Santa Casa da Misericórdia está em festa. São Sebastião, posso orgulhar que está toda em festa, que é o seguinte: ano da Misericórdia, inauguramos o lar no dia de São Sebastião e demos início à comemoração de 500 anos da fundação da Santa Casa de São Sebastião. Fizemos uma pesquisa no espólio que havia divergências, que era 1520, 1500 e tal, mas encontramos o documento correto que tinha sido fundada a 27 de dezembro de 1516. Portanto, estamos a celebrar 500 anos. Agora, chamava aqui aquela juventude que esta Santa Casa não é só para idosos ou como chamam velhinhos. Esta casa é para todas as pessoas que quiserem. Independentemente de quem esteja lá, a Santa Casa é de São Sebastião. É para os sebastianenses. Não é para os que estão lá, nem para a meia dúzia, nem para os irmãos. A Santa Casa é de São Sebastião. E tanto é que nós celebramos um protocolo com o grupo de jovens para juntar as duas gerações para que possam conviver uns com os outros. A juventude tem muito a dar aos idosos e os idosos também têm a dar muito à juventude. Por isso, temos um protocolo celebrado com o grupo de jovens de São Sebastião. Mas temos aqui um grupo de jovens, façam favor de vir aqui. Os jovens que estão... Todos os anos têm jovens novos, uns vão para a faculdade estudar, aparece sempre gente a pedir para tocar na dança de Santa Casa, não sei porquê, mas as pede. Uma palavra para os mais velhos, para não ficarem chateados, mas também andam aqui todos os anos a tocar tudo bem. Os dois pequenos esclarecimentos, eu não vou fazer sermão, mas está quase um sermão, mas eu vou parar já. Os dois esclarecimentos acerca do lar de idosos e comendador José Cardoso do Meio saiu em alguns canais da Mel a dizer que o Sr. José Cardoso tinha comparticipado com o lar. O lar foi comparticipado no valor de 1 milhão e 800 mil euros pelo Governo Regional. 100% comparticipado pelo Governo. Algumas pessoas estão aqui nessa sala devem se lembrar que um dia, na festa de Santo Amaro e Santo Antão, o Sr. José disse: eu ofereço o equipamento todo para o lar de São Sebastião. E nós, de direção, dissemos: não, senhor, o senhor não oferece. O governo é que vai dar como dá para os outros. Portanto, o governo tem que equipar o lar nas condições que os outros estão. E se o senhor quer dar, a gente tem as mãos abertas para aquilo que for preciso. Portanto, brevemente, talvez em médio curso, ou mesmo de pequeno custo, vamos ter mais dois projetos elaborados na Santa Casa e vão ser eles comparticipados pelo nosso benemérito Sr. José Cardoso e família. Desculpem e muito obrigado a todos por me terem ouvido.